façam o que vocês gostam. Como assim? Muita gente me pergunta, fala: "Mas Ricardo, você é economista, qual é a melhor carreira para eu seguir daqui para frente?". Essa resposta é fácil. A que você ama. Por uma única razão. Se você quer ter uma carreira bem-sucedida, por mais genial e brilhante que você seja, você vai ter que ralar e muito. Se você vai ralar, você só vai ralar se você for fazer alguma coisa que você curte, não tem nada errado em fazer alguma coisa. Você fala não, isso aqui não é exatamente o que eu estou buscando, mas isso aqui vai me dar a condição financeira, vai me dar a condição de aprendizado, vai me dar a condição de conexões para que eu possa dar um passo depois para fazer o que eu quero. Mas se não tiver nada no que você está fazendo que pelo menos vai propiciar que você pode fazer o que realmente você busca Aquilo não é para você. Porque, para fazer bem feito, isso, isso foi outra coisa que eu aprendi. Eu conheci uh, um monte de gente brilhante. Alguns derrubavam a água no chão. Outros tiveram um sucesso desgraçado. Os que tiveram mais sucesso eram mais inteligentes? Não. Não que eles não fossem. Agora, eles não eram só isso. O que eles fizeram é que, em todos os casos, eles ralaram muito. O melhor exemplo que me ensinou isso, e me ensinou mais uma coisinha, que é. Eu aprendi, obviamente, do jeito que a gente aprende, né? Errando. É. Faça aquilo que você quer, mas arrependa-se do que você fez não do que você não fez. Isso eu aprendi não foi diretamente na carreira, foi com, como eu falei, eu amo esporte, já pratiquei de tudo um pouco, é, alguns deles em nível bastante competitivo. O primeiro que eu fiz em nível competitivo foi natação. Eu tenho 45 anos, quando eu tinha 15 para 16, eu fui treinar nos Estados Unidos, numa equipe de natação. Onde o treinador-chefe era o treinador principal da equipe de natação dos Estados Unidos. Treinava na época, quando eu estava lá, junto com eles, o cara que era o melhor nadador do mundo, um alemão chamado Michael Gross que tinha o apelido do Albatroz. Era o Michael Phelps da época. Eu era um nadadorzinho de quinta categoria e tive a chance de treinar com o cara que era o melhor do mundo. Vocês podem imaginar que o meu grau de motivação era maior do que essa biblioteca. Eu me dediquei até não poder mais. O suficiente para impressionar o treinador de lá. Eu fui para treinar um mês, era o mês de férias, férias escolares. Aí, o que eu nunca imaginei, o cara me fez uma proposta. Ele falou: Olha, se você ficar com a gente um ano e meio, daqui a um ano e meio, você pega a medalha na Olimpíada de Seul. A minha reação na época foi falar. Esse cara é maluco. Não é que eu não tava no nível de pegar medalha. Eu não tava no nível de nadar a Olimpíada. Eu estava muito abaixo disso. E eu falei: esse cara tá louco. Eu não tenho a menor chance. Deixa para lá. Até aquele momento, diga-se de passagem, natação era a minha vida. Esporte em geral, eu jogava basquete também. É, por que eu jogava basquete? Porque a altura que eu tenho hoje eu tinha desde os 13 anos Então eu comecei jogando basquete como pivô, que é o altão do time Eu virei ala, virei armador e fiquei baixinho para armador uh, Mas muito bem, eu tenho 1,82m, não ia dar O que traz o seguinte ponto Ali eu tomei uma decisão, e por que eu tomei essa decisão? O que eu vi naquele momento na frente? Eu tinha acabado de fazer 16 anos, o que significa que na época eu estava para começar o segundo colegial eu falei, vou parar de estudar sem nem ter feito. Porque o esquema de treinamento era é o seguinte: seis dias por semana, oito horas por dia de treinamento entre piscina, uh, exercício físico, filmar para você corrigir estilo. Era uma profissão aquilo, não é? Os caras não nadam daquele jeito à toa. Uh, eu falei, pô, eu não estou pronto para isso, não dá, não dá para eu parar de estudar agora. Porque a primeira coisa que eu achei, eu falei, se eu estou parando de estudar, eu estou parando de estudar para o resto da vida. Na cabeça de um menino de 16 anos, era o que me pareceu. Hoje, bem mais velho, eu podia ter parado de estudar por uns anos e voltado, sem o menor problema, eu era bom aluno, não, não, não tinha grande grande problema. Mas, muito bem, eu cheguei à conclusão que eu não tinha chance, que não estava, virei as costas e tudo bem, e deixa para lá. Eu ali, ali foi uma coisa que foi um momento que eu tive uma chance de um sonho maior do que eu imaginava. E eu dei para trás. E tudo bem, sem grandes problemas. Passa um ano e meio, tem a Olimpíada de Seul, nem lembrava mais dessa história. Passam-se mais quatro anos. E quatro anos depois, chega a Olimpíada de Barcelona. Na Olimpíada de Barcelona, um sujeito que, na época, quando isso aconteceu, era meu freguês de caderneta ganhou as suas primeiras medalhas olímpicas. Hoje esse cara é o maior medalhista olímpico na natação no Brasil e se chama Gustavo Borges. A história é muito simples. Quando isso aconteceu, como eu falei, eu tinha competido contra o Gustavo eu não sei quantas vezes. Uh, até o momento que isso aconteceu, eu tinha ganhado dele todas as vezes que eu tinha nadado com ele. Um pouco depois eu perdi dele uma primeira vez. E um pouco depois eu parei de nadar. Eu estou contando essa história porque quando eu vi. O Gustavo ganha na medalha olímpica, que, aliás é uma das experiências mais marcantes que eu tive. Eu trabalhava na Ródia, no centro empresarial, na área financeira da Ródia, na hora da prova dele. Na época não tinha isso, assim, não era essa moleza que você via na internet, não tinha internet, não tinha computador, não tinha nada disso. Eu desci para uma loja de televisão que tinha no centro empresarial para poder ver a prova. E eu desci para ver a prova de, dele e eu vi, saiu o resultado dos 100 metros livres e o Gustavo saiu em sétimo lugar. E aí eu comecei a ouvir o pessoal em voz, falando, esse cara não está com nada, ficou em sétimo. E eu comecei a pensar, quem aqui é o sétimo do mundo em alguma coisa, para poder falar que, pô, o cara não está com nada, foi sétimo lugar? Além disso, aquilo me trouxe uma outra lembrança, de uma prova que eu nadei, e ganhei a prova, só que quando eu bati a mão, o, o cronômetro eletrônico não funcionou, e quando eu por uma coincidência da vida, quando eu olho no placar, a posição da minha prova estava como sétimo lugar, e eu falei, eu vi aqui, não chegou em sétimo, ele chegou pelo menos em terceiro, e eu louco da vida. Pouco depois, eu saio dali, eu estava indo para um outro lugar de um, do esporte que eu praticava na época, eu jogava um esporte que, aliás, eu comecei a jogar aqui na USP, que era badminton, um esporte com raquete e peteca, que eu comecei a jogar aqui. Mas na época eu jogava num outro lugar, era um clube de, de chineses que só jogavam isso, que era perto do aeroporto. A caminho do aeroporto, eu escuto no rádio o cara falando, extra! Corrigiram, o Gustavo ficou em segundo lugar. Eu sozinho no carro falava, só desmorrava o, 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 o vidro aqui e falava, eu falei! Eu falei! Quem estava no lado certo esse cara está louco, está tendo um ataque. Estou contando isso aqui só para dizer o seguinte. O que aquilo ali me ensinou, é, eu não sei o que teria acontecido se eu tivesse ficado, tivesse treinado, tivesse competido. Talvez, eu não tivesse dado em nada. Talvez, eu não tivesse chegado lá. O Gustavo tem um biotipo melhor do que o meu. Eu tenho 1,82m, ele tem e m Para prova rápida, que é o que a gente nadava, isso é uma grande vantagem. Agora, eu não vou saber nunca. Eu não tentei. E aquilo me deu uma grande lição. Dali para frente... Eu me arrependo do que eu faço, não do que eu não faço.